Já tá tudo preparado. As varas já tá ali. Agora o Mozi vai pescar. Bora. E aqui tá o nosso papazinho da noite. A fogueira já tá acendida. E aqui tá o nosso peixinho. Tá difícil. Ninguém me ajuda. Olha o nosso peixinho. Nosso tucuna já tá aqui. É. Tudo pronto. Vai ter uma linguicinha também. E é isso aí. Agora, enquanto a fogueira pega a brasa, a gente vai pescar. Né? É isso aí. Tá feliz? Bora! Hehe. Aí, pessoal, ó. Camiseta personalizada. O amor só não tá com a dele porque ele vai no sol. E aí vai ficar tudo queimado. Mas camiseta personalizada, depois eu vou colocar na descrição aí quem faz esse tipo de camiseta. Filma aí atrás. Ainda tem até legenda na camiseta, hein? O que vocês acharam? Bom demais, né? Olha lá, ó. Nosso fogo tá ativo. Olha o nosso rango. Nosso rango tá saindo. Daqui a pouco a panela cai. Tá top. Pra quem falou que ia dar errado. Ó. Felicidade resumida. Ó. É, rapaz. O negócio é bruto, rapaz. Essa panela aqui não vai poder usar ela nunca mais. Ai, ai, coisa boa. Coisa boa, coisa boa. Aí sim, hein? Vou botar aqui minha câmera. Ali pra dentro. Embaixo é uma cama de pedra.
Passando a farinha. Minha sogra que me ensinou aqui. Passando a farinha. Vou botar aqui o negócio porque ali é muito quente. Logo óleo. Esse peixe aqui, meu amor, que pegou, rapaz. Bota lá. Panelinha pequenininha, né? Tem até um limãozão aqui depois, vou deixar ele aqui. Daqui eu tô de olho lá na minha vara. Esse tucunaré aqui deu pra fazer muita coisa, hein? Porque, ó, usamos ele agora pra fritar, né? Pra comer. É um tucunaré só, que a gente pegou de manhã. E a barrigada dele eu coloquei lá na vara. Parece até que tá mexendo. Mas vou deixar pegar sozinho, vai ficar lá. Se pegar, pegou. Se não pegar, Deus ajuda. Mas o negócio tá bonito aqui, hein? Eu tô gostando, tá ficando interessante. Isso aqui é meu acendedor, ó. Pedaço da casca do coqueiro. Aquela palha de dentro do coqueiro, né? Mas tá muito bom, hein? Muito bom. Vou mostrar aqui de novo, ó. O peixinho aqui, ó. Tá top. Lá. Já vou tirar aquele lá também, que já tá bom. E depois eu vou mostrar aqui comendo com vocês, tá? Aí o nosso peixinho. Obrigado. Aí. Você tá filmando, eu tô. Olha aqui o nosso peixe, ó. Nossa, que delícia. Nosso peixe tá top. Foi pra dentro da água. Mas essa criança enroscou no mato. Bater o pé aqui, ó. Ela enroscou no mato. Aí eu consegui pegar. E era um tucunarézinho desse tamanhozinho. Olha o tamanhozinho que era. E como que é o tamanho do zóio dele? Não, esse aqui era só a boca. Ah, tá. Agora então tá bom. Aí eu peguei outro. Aí o outro puxou, mas puxou com força. Aí dá aquele pulo pra fora da água, parou de filmar. Parou de filmar? Não. Aí ele deu aquele pulo pra fora da água. Pulou assim, quase 2 metros de altura. Pra fora da água. Só, filma aí, vai. Aí ele escapou. Aí escapou? Escapou. Porque eu não consigo pegar na mão, não. Tô achando que isso é conversa. Tem que ser suave, tem que estar lá pra poder ver. Tô achando que é conversa. O mais difícil é manter o fogo aceso. Eu imaginei isso aí mesmo. Pô, deixa eu voltar lá que a Dé tá sofrendo. É difícil manter o fogo aceso, né? E tá dando bom pra fazer frita aí? Nossa. Melhor do que fogão. Não é não? Pô, isso aqui deve ter ficado gostoso, hein? Eu comi um pedacinho pra ver se tava no ponto, né? Rapaz. Tá tinindo. Nossa senhora, olha o banquete de hoje, galera. O negócio vai ficar bom aqui, hein? Tá chique, a gordura já tá queimando. Eita, Lilinho. Benzeu o fogo, ó. Sempre quando eu benzo o fogo, o negócio pega mais forte. Benzer o fogo. Não vai dar conta de comer tudo isso? Não. Muita linguiça, o peixe não dava conta. Não, mas eu não preciso fazer tudo. Ah, você vai ver, você come isso aqui, você nem... A hora que veio já acabou. O segredo é botando graveto. Não pode parar, né? Tá aí, galera, segredo é manter o fogo aceso. Gravetos. Gravetinho. Depois nós vamos fazer uma fogueira com isso aqui e tocar um violão, né? Rapaz do céu. Aí é bom, hein? Acabei de buscar o gravete e acabou. Quer que eu pegue mais lá? Vai precisar, né? Vai. Deixa eu pegar lá. Quer pegar a fogueira principal depois? Você vai pegar já? Pronto.